vem com essa história de estar grávida, que eu tô fazendo por outra pessoa. Deixa eu explicar, não tem explicação, não. Não tem explicação. Eu tenho minha vida agora, tá ligado? Você não me amava? A gente não vivia feliz? Primeiro... Você nem sabia onde eu morava. Vamos tentar? Olha só, primeiro... Tudo tem um jeito. Isso aí você vai tirar. Eu não vou tirar. Eu não quero saber de você. Eu não vou tirar. Eu não quero saber eu não de vou você. Tirar. Eu não vou tirar. Você então, me amava antes de você saber onde eu procurando morava. Procurando cara por aí, vai criar seu filho. Agora... Você nunca amou ninguém. Eu não vou ficar com uma favelada que nem você. Mas você me amava, você sabe a minha realidade. Eu tava te usando, garota. Eu tava te usando. Você vai tirar esse filho agora. Você vai tirar esse filho agora. Eu não quero esse filho, não. Se você não tirar esse filho, você vai criar ele sozinho. Porque eu vou criar minha vida. Você vai criar, porque você que fez essa festa. Eu vou fazer com meus pais, eu tô grávida. Eu vou ter um filho seu. Não importa. Eu sei. Tá fazendo papel de moleque. Tá fazendo papel de moleque. Você bate na minha cara. Bata do outro lado. Bata do outro lado. Amiga, eu pensei que você ia me chamar pra ir pra Paris, você vai me chamar pra ir pra Tacar. Você me arranha que quebrou. Meu amor, é minha perninha. Deixa uma perninha ali. Ah, chorar agora não, já chorei ontem que ela quebrou. Veja. Vá, meu filho, olha isso, irmão. Eu quero essa vida só vivendo na rua dormindo, é? Só que não trabalha, só vou estar muito delicado, só eu não. Quando você é fofoqueira, mulher, eu tenho vergonha de matar. Eu quero saber de você, porque eu não fico besteira. Eu quero saber de você, porque eu não fico besteira. Que a senhora até hoje trabalha pelo outro caminho, pelo outro, porque estudei pouco pra cuidar de vocês. Eu não tenho filho pra perder pra droga, viu? Eu não criei o meu filho pra perder pra droga, viu? Eu quero que você muito bem, viu?